Salve galera, beleza? Galera, antes de começar esse unboxing aqui, peço pra você deixar seu like, comenta, se inscreve e ativa o sininho. Galera, eu tô na casa aqui do meu amigo aqui, um tempo atrás aí eu fiz um unboxing aí das peças que ele tinha comprado, a 1080 Ti, mais os HDs e outras coisas, né? Estamos aqui na casa do meu amigo aqui, a gente vai fazer um unboxing de um upgrade que ele tá fazendo no PC dele, tá? Galera, a gente tá aqui com o watercooler aqui, o H100i V2, tá? Vamos abrir aqui e fazer um unboxing rapidinho aqui. A gente tem que mexer no PC dele. Vocês podem ver que tá lacradinho, tá galera? Esse aqui é um watercooler com duas fãs. Isso, vamos abrir. Dá até emoção, cara. Você abre assim, vai sentindo o cheirinho de novo, sabe? Aqui. Vamos dar uma olhadinha aqui rapidinho. Como vocês podem ver, galera, olha que coisa legal. Vamos abrir, galera. Caixa que já enrolamos muito. Bom, galera, eu vou ver aqui, mano, aqui rapidinho aqui, vou falar pra vocês o tipo de soquete. Bom, galera, não dá pra entender porque tá tudo chinês aqui, coreano, sei lá que língua é essa. Os manuaizinhos, a garantia, bababá. O guia, né? O guia de usuário, instalação, o fabricante e outro guia. Aqui, ó. Bom, galera, eu vou deixar, pra não ter muito enrolo sobre explicar pra que serve aquilo e tal, eu vou deixar as informações na descrição do vídeo, tá? E vamos ao que interessa. Aqui, galera, ele vem completamente desmontado. Ele nem igual aquele que eu fiz o unboxing lá de uma fã. Ele vem totalmente desmontado, tá? Aqui dentro nós temos... Vamos abrir. Com certeza que é parafusos, cabo de alimentação. Esse aqui é para AMD. Olha só que legal, galera. Bem bonitinho isso aqui. Parafusos aqui, ó. Isso aqui é para soquete AMD, tá, galera? Aqui que legal. Olha os parafusos aqui, que show, galera. Aqui na verdade é para soquete AMD e Intel, tá, galera? Então, cabo de alimentação aqui, provavelmente deve ser da fã. E vamos deixar ele separadinho no canto. Aqui, galerinha, as fãs que vai fazer a refrigeração. Bonitinha, né, galera? Não há necessidade de eu tirar outra ali da caixa, porque a outra é igualzinha, idêntica a essa aqui. Aqui ela, igualzinha. Aqui, galera, vamos pegar o radiador com a bomba. Galerinha, vamos tirar com cuidado. Olha só, galerinha. A outra, que era de uma fã que eu fiz o unboxing, ela já vem com a pasta térmica pré já colocada. E essa aqui também já vem com a pasta térmica, tá vendo? A galera reclama, fala que essa pasta térmica aqui não é boa. Mas se fosse... Galera, põe na cabeça de vocês. Se fosse uma coisa ruim, você acha que a cor sair iria mandar nos seus produtos? Reflitam. Aqui, galerinha. Coisa linda. Radiador de duas fãs. Grandinho, legal. Legal. Conectores, show de bola. Mangueirinha, cara, ó, grossa, velho, resistente, muito legal isso aqui, galera. Se eu não me engano, galera, eu não tenho certeza, mas a gente vai descobrir quando eu ligar. Se eu não me engano, isso aqui é RGB, mas legal. E é isso, galera.
esse aqui é o unbox. Espero que vocês tenham gostado. Até a próxima. Fui!